E aí pessoal, tudo bom? Edu é Pomper aqui no canal 3 Us hoje para mais um vídeo. Está chegando agora, muito bem-vindo. Já conhece o canal e está de volta. Muito obrigado, está de volta. E por favor, deixa o like e se inscreve que é bem importante para nós. Galera, hoje eu vou estar falando desse cara aqui, o Mipo Up. É um jogo que está no final do financiamento coletivo, falta poucos dias. Um jogo aí do Sanderson Virgolino, ele ganhou aí melhor protótipo de versão offline em 2018. E tá vindo a, quem tá fazendo a promoção aqui é a New Order, a editora, que tá querendo lançar esse jogo. E hoje eu vou fazer aquele review, vou falar do jogo, vou mostrar ele de modo geral. Se tu quer ver um gameplay, vou te dar essa dicasinha aqui, ó. A Greenhouse, lá, o Gustavo e a Bárbara já lançaram gameplay para duas pessoas. Se quiser conhecer um pouquinho mais o jogo, vai nesse cardzinho aqui. Galera, o Meeple Up é um jogo família, com bastante interação. Tu pode jogar com papel escondido, que é a variação que eu preferi. Ou com papel revelado ali que é onde os jogadores vão saber. Cada um controla um Mipol e tu tem que conseguir fazer ele chegar na Mipolandia, né? E quem fizer isso primeiro ali quando chegar o meeple ali, todo mundo revela. Se for o, um de um dos jogadores ali que tem tá um jogo, vocês vão entender quando eu explicar, é o vencedor. Então antes de eu dar minha opinião, vamos ali, vamos conhecer na mesa aí como é que funciona. Eu vou dar aquela visão geral assim, eu vou quase explicar todas as regras do jogo em cinco minutinhos para vocês, para vocês conhecerem. E aí eu volto para dar minha opinião. Este episódio tem o apoio da Távola Games. Seja você também um cavaleiro da Távola. Muito bem, pessoal. Então vamos aqui vamos conhecer então o Meeple Up, né? Esse aqui é um protótipo do jogo, não é a versão final dele, né, do Sanderson Virgolino, um jogo família muito divertido. Vou dar a ideia, a primeira ideia geral dele aqui, depois eu falo como é que funciona o turno. Pessoal, esse setup que é um setup para dois ou quatro jogadores. Então, dependendo da quantidade de jogadores, você vai colocar um número diferente de meeples. Então, aqui o vermelhinho ficou fora nessa minha escolha. Então eu tirei a carta dele. E o que a gente vai fazer? A gente vai embaralhar aqui as cartas dos meeples com essa arte muito bonita. E vai distribuir uma para cada jogador. Ou seja, tu tem cinco. Aqui, se tu estiver jogando com quatro, cada um recebe uma, mas se tu estiver jogando com dois, cada um recebe duas. Ou seja, uma carta de meeple está fora. E cada jogador vai receber uma outra, né? E vai deixar escondido. Isso é uma das variações do jogo. Tem uma variação que tu pode revelar tu sabe quem é quem uh, na partida. Mas a original é cada um esconde aqui. Personagem escondido. Cada um vai ser uma cor. E qual é o objetivo? O objetivo do jogo é tu ir subindo o Meeple até ele chegar na Mipolandia. Então o objetivo é tu fazer que o teu Meeple chegue lá, mas os outros jogadores não vão deixar ele chegar. acontecer isso. Ou seja... Chegou um Meeple aqui, acaba o jogo, os jogadores revelam suas cartas, quem tiver chegado lá, vence. Se quem chegou lá foi o Meeple que estava fora de jogo, todo mundo perde. Né? Então essa é a ideia geral do jogo. Repara que as cartas aqui, né, elas têm alguns ícones que eu vou explicar depois, e uma delas também ficou de fora, então tem uma variação aí. É, com cinco ou seis jogadores vai completar os seis espaços, né? Eu deixei aqui o deck de compras. Muito bem, na sua vez o que o jogador faz, ele compra cartas para sua mão até completar cinco cartas, né? No início do jogo também sai com cinco cartas. E aí na sua vez o jogador pode baixar quantas cartas quiser. O que que as cartas fazem? Vamos começar com essa aqui, por exemplo. Essa carta aqui, por exemplo, permite que o Meeple verde suba. Então tu vai descartar isso aqui e tu vai fazer o quê? Vai subir o Meeple verde, né? E aí faz um descarte lá fora. Essa daqui que é o Coringa, tu pode fazer a mesma coisa com qualquer Meeple. Se a carta que tu jogar é o meeple que tá fora, no caso o vermelho, também serve como Coringa. Essa aqui é uma carta de bloqueio, ou seja, tu pode bloquear o um mipo Vamos dizer que eu quero bloquear o um mipo verde, que ele subiu. Eu boto, opa, dois marcadores aqui. No final do meu turno eu já vou descartar um. No final do turno do próximo jogador, ele descarta outro. Enquanto tiver marcadores, esse mipo não participa de nenhuma das ações, ele é pulado. Né? Essa carta aqui é uma carta de troca, então se eu baixar ela, eu posso trocar dois Meeples. Aqui eu quero trocar esse com esse, né? Obviamente aqui eles estão na mesma posição. Não poderia trocar com o verde porque ele está bloqueado. E essas duas são as cartas de giro. que Elas vão fazer o quê? Vão fazer os Meeples girar no sentido da carta. Então vamos dizer que a gente está com uma questão mais ou menos assim, ó. Um pouquinho mais assim. E a gente vai girar nesse sentido. O verde está bloqueado, então o preto vem para o lugar do azul aqui, ó. Repara que por isso que serve as plataformas, para você saber. O azul vai para o lugar do branco, então o azul vai vir para cá, o branco vem para cá e o amarelo vem para cá. Então é uma interação bacana aqui que tu muda a posição dos, dos meeples através dos jogos. e da, da jogada essa de girar. E essas são as cartas. As cartas, ainda, pessoal, elas podem aparecer este símbolozinho aqui. Ó. O que, que é esse símbolozinho? É reação, ou seja. Quando alguém jogar uma dessas aqui, tu pode reagir a elas, né? Então tu vai poder anular a ação do jogador ali, né? Quando jogou uma dessas, tu consegue anular a ação que o jogador fez. Então tu pode jogar essas cartas fora da tua vez quando for uma reação à ação de um adversário. O que mais a gente tem para mostrar aqui, pessoal? A gente pode mostrar as cartas, essa aqui que ficou de fora, por exemplo. Ó. O que acontece? Quando tu coloca um Meeple aqui, tu pode mover um outro Meeple para cima. Aqui tu compra uma carta, quando tu chegar aqui tu faz um giro. Né? O que a gente tem mais aqui, ó? Deixa eu pegar aqui, ó. Essa daqui, tu descarta uma carta, né? Então, muitas vezes, tu vai fazer o que? Ah, tu pode querer andar um meeple, que não é teu, para tu poder comprar mais uma carta pra tua mão, talvez, né? No teu turno. Então, são opções jogadas que tu pode ter. E essa é a ideia geral do jogo, pessoal. Então ele é um jogo aí simples, bem família. Eu praticamente expliquei as regras do jogo aqui nesses 4 minutinhos, 5 minutinhos, para vocês terem uma ideia. E agora eu vou dar um pouquinho da minha opinião sobre o jogo. Então, pessoal, vocês viram aí como é que funciona o Meeple Up. Regras simples, né? Eu não entrei bem no detalhe, mas eu acho que eu falei tudo de importante do jogo. Um jogo assim, ó, pessoal. Pra galera se divertir, um jogo leve, família, para jogar com a criançada. Essa questão de papel oculto tem todo aquele blefe do papel oculto, né? Tu saber jogar com papel oculto sem dar na cara quem tu é, para os jogadores não te bloquearem muito, né? Se tu tiver na frente, mas também tu não pode ignorar o teu meeple, tu vai ter que mexer ele, tu vai ter que fazer umas jogadas. Aquele do girar ali. É bom para enganar o adversário, daqui a pouco tu empurra o teu um pouco para baixo, puxa um para cima, o pessoal vai bloquear aquele cara achando que é tu e tu pode dar um pulo do gato. Outra coisa interessante é saber ler tua mão, tu olhar para tua mão, essa minha mão aqui está melhor para eu atrapalhar os outros ou para eu avançar o meu e tentar a vitória aqui, né? Então são aqueles jogos de reação ali, tu tem que saber ler bem a mesa, ler tua mão. E tem uma questão assim do, da reação, né? Porque tu vai querer forçar um pouquinho a sorte, daqui a pouco tu vai mexer um mipo adversário para tu ganhar uma carta a mais para tentar forçar o teu depois. É uma estratégia válida, né? uma coisa que eu falo assim que tem a questão da reação, né, que eu falei ali, mas uma coisa do jogo é que tu compra as cartas do início do teu turno. Então se os jogadores gastaram muita carta no seu turno, a chance de ser uma reação é menor. Então talvez tu leia isso na mesa. E tu vai querer agora eu vou tentar vencer aqui com o meu se a gente tiver mais na frente. Como eu falei, o giro é muito bacana, né, para tu mudar essas posições aí e tudo mais. Então, jogo família, bem rápido de jogar, eu acho que quanto mais gente na mesa é mais bacana. Eu gostei mais da interação com os papéis escondidos, com um papel revelado, tu tá ali marcando e tu vai vai querer avançar o teu e aí tu vai tentar não deixar o teu numa posição que ele possa ir muito para baixo. Então, eu acho mais legal papel escondido, porque você vai ter que ler a mesa, se tem bom brefador, deixa o jogo bem divertido. Tá? Então, galera, Meeple Up, pela New Order, está em financiamento coletivo, um preço super acessível, reais lá no Catarse. Então, corre lá, que são os últimos dias. Espero que tenha gostado desse vídeo e tenha ajudado vocês na escolha de apoiar o Meeple Up. Valeu, até mais!